alegria dos caras aí, ó. Sofrimento, galera, aqui nesse rio. É sofrimento, viu? Você é louco. Mas saímos do outro lado. Agora se vir mais que venha, fazer o quê? Mas o primeiro trecho de 95 nós vencemos. Você tá doido, amigão? Primeira parte aí, vencida. Graças a Deus, todo mundo ileso. É nóis. Foi? Bombeou, colocou o Você é louco, mano. Você é louco, galera. Pensando que tinha acabado o hippie, foi só pra animar. 100 metros de asfalto. Que é isso? Faz parte. Fui enganado pela multidão. Mas eu acho que ali, dali pra frente, eu acho que é asfalto. Se não for também, né? Fazer o quê? Tem que ir. Voltar é que não dá. Acho que o nome desse povoado aqui é Rio Túrbio. Eles chamam de Pueblo. O nome desse povoado aqui, galera, é El Turbio Viejo. Que quer dizer El Turbio Velho. Acho que agora é asfalto. Vamos dar uma ripada aí pra nós dar uma adiantada, que atrasou muito. Porque a gente veio pelo rípio aqui. Já era pra nós estar chegando em Alcalafate já. Simbora. Ah, finalmente saímos no asfalto de novo. Vamos ver até quando, né? Nem vou comemorar mais. Cidade de 28 de novembro. Estamos procurando um posto aqui para abastecer. E acelerar para El Calafate. Tá dando 210 km mais ou menos. A nossa ideia é dormir por hoje lá, né? Dormir lá hoje, mas vamos ver. De novembro. Acho que é essa ruim aqui. É. Esperar os caras aqui, senão vão passar direto. Isso aí, moçada, vamos abastecer as naves aqui e acelerar. Simbora.
Saímos aqui, moçada, da cidade de 28 de novembro. Acelerando aqui na Ruta 40. A meta é chegar em El Calafate. Mas se não der, tá tranquilo. Já vai dar 4 horas, porém, como vocês sabem, aqui escurece tarde. Nós vamos andando aí. Se nós achar um lugar bacana, nós já para, dorme, amanhã chega lá, faz o passeio lá e depois segue. Se não, nós vamos até lá. Então, simbora. Olha essa visão, galera. Olha essa visão. Não sei se eu tô errado, mas eu acho que ali é a Cordilheira dos Andes, hein? Não sei se eu tô errado. Ó, tem ali e tem mais pra lá também, ó. Lá, eu acho que ali é a cordilheira, porque a gente tá bem pertinho aqui do Chile. Top demais, lindo demais, velho. Acho que o cara não encheu meu tanque direito não. Já baixou um pauzinho já aqui. Corrigindo a informação aqui, galera. Corrigindo a informação, ali é o Parque Nacional Torres del Paine. Mas do lado de lá é a cordilheira também. Então é quase a mesma coisa. Sensacional, viu? Falo pra todos vocês, se um dia tiver a oportunidade de fazer essa rota aqui, faça, cara. É... Olha lá, província de Santa Cruz. É lindo demais, velho. É lindo demais. Falei pros caras que a Ruta 40 aqui era top, viu? Tem muito a se ver, tem muita coisa pra ver ainda. De vez em quando a gente encontra uns viajantes aqui também, galera. Não sei se era do Brasil, mas era uma Teneré, não consegui ver a placa não. Simbora. Ei, galera, olha o postinho aqui, ó. Só tem ele aqui no meio desse breu. Nem vou abastecer. Rapaz, aqui nem gasolina deve ter, quanto mais ar. Eu vou embora. Vamos? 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 Tem uma na cara, mas é um sonho. Tá com sono? Então vá lá. Já voltamos aí, galera. Fazer uma pausa aí. É isso aí, moçada. Paramos aqui só para ver se tinha um café, mas não tinha não. Tudo fechado, nem gasolina tem aqui. Vamos acelerar. Estamos pertinho de El Calafate. Cento e 158 quilômetros.